students and teachers of the first grade it's 4:30 in São Paulo so good afternoon welcome to another English class my name is João as you know it and today with me somebody special ed is not here but I invited to come to us Fernanda hello everybody my name is Fernanda i'm very happy to be here João invited me to come and here i am That's it. Where do you teach, Fernanda? Okay. I teach at uh, Gustavo Barroso. It's located in Java Rural. That's it. So probably the students they are there. I hope so. <laughs> Having watching the class with us. Yes, they are. Okay. <laughs> so let's see. Take part in the class students. So oh, there we go. Let's start the class uh, with a little message, um recadinho aí para vocês. Let's talk about cell, centro de estudo de línguas. As inscrições estão abertas, então, está aparecendo aqui embaixo na tela para vocês, onde vocês podem acessar, Educacão, SP, GovBR, Centro Estudo Línguas, está lá. Acessa, verifica qual a unidade do céu mais próxima aí uh, da sua escola, de você, e verifica com eles quais os idiomas que estão disponíveis. Lembrando que mandarim e inglês é para o pessoal do ensino médio. Mas todos os outros idiomas, desde o sétimo ano, você pode fazer. Então, tem lá italiano, francês, alemão, espanhol e espanhol, japonês. <laughs> ok, thank you. <laughs> Eu welcome. sempre esqueço de um, não tem jeito. E além do mandarim e do inglês, lá para o pessoal do ensino médio. Beleza? Começa a correr atrás disso e segundo aí semestre com um idioma novo. É legal, né? Fez estudar? Muito legal, né? Então, vamos lá. Italiano, quem sabe? Vamos melhorar o inglês? Né? Japonês, por que não? Né? O pessoal gosta bastante dos animes, de mangá. Então, vai fazer um pouco de japonês. Vê lá na unidade próxima de você e vai para frente. Tranquilo? O tema da nossa aula está aí aparecendo na tela para vocês. Move genres, what is your favorite? Gêneros aí de filmes. Qual é o seu favorito? Né? É isso que a gente vai trabalhar na aula de hoje a gente vai estudar um pouquinho desses filmes aí. Neil Feil, what's your favorite? Uh, my favorite, I like uh, romance. Romance, -no okay. uh, Romance, and I re really like comedy. Comedy, uh -huh. okay, comedy too. I prefer sci-fi. Science fiction <laughs> is really nice. Okay, and as we start the class, let's talk about what we saw. Okay? Vamos ver aquilo que a gente viu aí na, na última aula. Sophie, help me, please. Okay. Last class we shared an acquired vocabulary related to movie industry. Na última aula nós é, compartilhamos e adquirimos vocabulário relacionados à indústria do cinema. And we used different verb tenses to talk about experiences with the movie industry. E usamos tempos verbais diferentes para falar sobre experiências com a indústria do cinema. That's it. Então, uma pequena revisãozinha aí sobre o que a gente viu a aula passada. Né? For this class, students, you will need Para essa aula, vocês precisarão de. Your notebook. Seu caderno. A pen or a pencil, Uma caneta ou um lápis. And your E a sua apostila, Caderno do Aluno 2021, Currículo em Ação, Volume 2. It. If you still don't have it, se você ainda não tem, o QR Code está na tela para você, baixe o PDF, vai acompanhando as aulas para a gente poder. Chegar até o final. Na verdade, a gente tem mais uma aulinha aí para o bimestre acabar, né? Então, tem aula da semana, aula da semana que vem e as aulas de inglês se encerram. Então, vamos lá. baixa o caderno e acompanha as aulas aí com a gente. Tudo bem? Ok. And by the end of this class, the students will be able to... Ao final dessa aula, os alunos serão capazes de... Talk about favorite kinds of movies... Falar sobre os tipos favoritos de filmes. Share and acquire vocabulary related to the movie industry, compartilhar e adquirir vocabulário relacionado à indústria do cinema, and understand the process of creating a movie. E entender o processo de criar um filme. Perfeito. That's it. É isso que a gente espera que até o final da aula a gente consiga aí fazer. Tranquilinho? Vamos começar com aquela imagem que a gente tem aí, ó, descrevendo um pouquinho para vocês. Temos uma popcorn. Do you like popcorn, food? I love popcorn. That's nice. Então, aí sempre é bom, né? And the question that is there is: What are your favorite movie genres? Quais são os gêneros de filmes favoritos aí de vocês? Pode ser mais que um. Então, vou aqui abrir o chat para vocês. 30 segundinhos, respondam. A Fernanda vai passar para mim daqui a pouquinho. 30 seconds, have fun, se divirtam lá em 30 segundos. Go! Olha, João, a gente tem bastante, várias respostas aqui. Então, uhum. alguns estão falando sobre é, romance. Okay. Alguns falaram sobre thriller. Ok, thriller, e, nice. Thriller. Uhum. E outros falaram sobre drama. Drama, ok. Uhum. Então, a gente tem aí drama, thriller, romance, várias opções, são tipos diferentes. E é o que a gente vai dar uma olhada agora nos estilos, né? nos tipos, no, nas formas básicas aí, nos tipos de filmes básicos para vocês. On the screen, na tela, a gente tem lá um pouquinho dos tipos básicos de filme. Então, Fê, a gente vai ler, repetir para pegar a pronúncia, eles repetem lá. E muitas das coisas que estão aí são parecidas com o português. Então nesse momento sem a tradução. Só a leitura. Vamos lá? Uh -huh. Action. Action Animation. Animation. Comedy. Comedy. Drama. Drama. Fantasy. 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 Horror. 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 Musical. Musical. Mystery. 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 Science fiction. Science fiction thriller, thriller. Western, westerns, e love story, love story, que é o nosso romance, né? uh -huh. so romantic comedy, romantic comedy, romantic drama, romantic drama, historical e romance. historical romance. Então, Fê, quando a gente olha para essas palavras que estão aí na, na tela, a maioria delas são cognatas, certo? certo? Bem parecidas aí com o português. Então, a gente tem thriller ali, ali que não é tão parecida, mas thriller, pessoal conhece. Então é aquele filme lá de suspense, onde a gente pode. E o western também, né? O western, acho que o pessoal mais novinho não acho conhece. Acho que não, né? né? Que é que o Bang, o faro bang este... Faroeste. É aquilo que a gente tinha lá sobre estilo de filme. Tudo bem? Então, legal. O resto, bem parecido com português. Não há necessidade da nossa tradução. Belezinha? Então, vamos pra frente um pouquinho falando do que é o cinema para vocês. Então, eu vou ler aqui, passar e daqui a pouco a gente volta com algumas coisas. Na tela, vocês têm lá. Cinema is the art of telling a story and expose reality using moving images. Então, a gente tem aqui que o cinema é a arte de contar histórias e de expor a realidade usando imagens em movimento. Né? Então, ó, using moving images, imagens em movimento. It is one of the most complex artistic expressions. É uma das uh, expressões artísticas mais complexas. Nowadays, hoje em dia... Almost everybody has or had contact with cinematic productions. Então, hoje em dia, quase todo mundo teve ou tem contato com as produções cinematográficas. But do you know what is needed to create a film? Você sabe o que é necessário, needed to create a film? Let's explore this art starting from its five key elements. Então, a gente vai começar aqui uh, explorando. Os cinco elementos básicos. Quais são? Aqueles que eu coloquei no final da aula passada para vocês. Vamos dar uma olhadinha e aí vocês vão tentar associar para a gente. Tá bom? Então temos aqui: ó, Cinema, the five key elements, os cinco elementos-chave. E aí a gente tem cinematography, editing, mise en scene, narrative and sound. Sem a tradução, porque agora é o momento de leitura de vocês. Vocês vão ler agora e participar do chat. E daqui um minuto e meio a gente volta com as respostas de vocês. É só associar essas cinco palavras com as cinco definições. Tá bom? Daqui a pouco a gente volta. E então, how como foi? Como foi a interação? Tivemos aqui várias interações. Uh -huh. Então, deixa eu pegar aqui. Good. A uh, Arlette colocou Narrative 2, Cinematography 3, Sound 4, uh -huh. You Missing Scene 5, e Editing. Oh, muito nice. bom. Então, temos aí uma resposta já. Estão falando aqui, is Ed OK? Ed is OK, people. Don't worry. O Ed está bem legal, <laughs> só. Trouxe a Fernanda hoje aqui para dar uma folga para ele. O Ed estava cansado, mas ele está assistindo a aula e acompanhando o que vocês estão falando aí no chat também. Tá bom? Mas o Ed está ok, sim. E a gente tem várias respostas. Realmente, a Amanda mandou para a gente aqui, Suzane também. Vamos verificar se está tudo certo. A Tela para vocês a resposta. Number one: narrative. It's the art of telling stories. Então, narrativa é a arte de contar histórias. Number two. Cinematography, it's the art and craft of making motion pictures. Então é a arte aí de fazer os motion pictures, que são os filmes, né? Motion pictures são os pictures in motion, né? as imagens em movimento. Number three, we have there sound, dialogues, music, noises, in a movie. Então os diálogos, a música, o barulho em um filme. Depois a gente tem mise en scene. A gente tem it is the arrangement of actors, actresses and scenery. Então é o arranjo aí, né, de atores, atrizes e também do cenário, né, colocar a coisa em ordem. É number five, editing, né, a edição. It is the art of assembling all the recorded scenes of a film. É a arte de montar, colocar juntos todas aí as cenas que foram gravadas em um filme. Legal, Fê, mandaram bem, né? Muito Colocaram bem. Colocaram na ordem aí. Joia, vão participando e daqui a pouco a gente Nossa. manda mais uma perguntinha para vocês. Na tela está aparecendo um exemplo do que é slapstick comedy. Vocês já ouviram esse termo? Slapstick comedy. Difícil esse, né, Fê? Difícil. Né? Então, mas tem aí um exemplozinho. Todo mundo deve conhecer esse carinha que está ali na tela, Charlie Chaplin. Né? É parte de um filme chamado Dog's Life 1918, de 1918, bem antigo. Lá uhum. na época do cinema mudo, né? muito antigo, muito antigo, não tinha nem nascido ainda, filho. nem eu. Ok, good. <risos> <risos> então não tinha som, não tinha nada. A gente só tem aí essa cena que está passando aqui na tela para vocês. E a gente vai entender um pouquinho melhor o que é esse slapstick comedy, tudo bem? E aí vocês vão associar com um termo que existe em português, é lógico. Daqui a pouco a gente traduz. Está lá na tela para vocês, ó. Slapstick comedy. Uh, in slapstick comedy, people do silly things. As pessoas fazem coisas bobas, coisas estúpidas, such as, tais como, tripping, tropeçar, falling over, cair, or embarrassing themselves, ou se embaraçar, né, se aí, uh, yeah, embarrassing themselves, yeah, ficar embaraçados aí, just to make people laugh, só para fazer as pessoas darem risada, né, rirem. It was used a lot in silent movies from the 1920s. Foi usado muito em no cinema mudo de 1920, na década de 20, Charlie Chaplin was a comedian in silent movies who used it. Então ele foi aí um comediante em, no cinema mudo que usou esse tipo de comédia. In the 50s and 60s, então nas décadas de 50 e de 60, Jerry Lewis, another comedian, used slapstick. Usou também slapstick in his comedy movies. Usou essa slapstick nos filmes dele. Vamos ver se aparece aí no chat Fê, o que é slapstick. Pode traduzir para o português? Vamos ver se vocês entenderam o que é, baseado nesse conceito aqui. Ó, as pessoas fazem coisas bobas, como tropeçar, cair e se embaraçar só para fazer as pessoas rirem. Como é o nome disso aí em português? Tá subindo alguma coisa aí? Uh, ah, sim. Subiu aqui, ó. Uh -huh. Quem que falou para gente, Fê? Foi a professora Alessandra. Ela Já. passou a resposta do William, né? Uh -huh. Comédia pastelão. Exatamente, comédia pastelão. Então, a gente viu lá que comédia, existem vários tipos e pastelão, slapstick, uhum. is one of them. É uma delas aí que o pessoal usa bastante. Tudo bem? Então, vimos aí o conceito de slapstick comedy e vamos para frente. Agora a gente vai assistir um trechinho de um filme de Chaplin, só para que vocês realmente apreciem. Não precisa fazer nada, não é para tomar nota, é só para relaxar, assistir e apreciar. Beleza? Vamos lá então, video time, daqui a pouco a gente volta. Ok, that's funny, isn't it, é, Very funny. <laughs> okay. that's the idea. This is the kind of movie we used to watch, right? É um tipo de filme que a gente costumava assistir lá atrás, né? só para se divertir realmente, sem né? ficar aí preocupado com as coisas e tudo mais. Não tenha nada em inglês, são só as ações. Então a gente tem que prestar atenção no que está acontecendo realmente. Beleza? Então vamos lá falar um pouquinho como essa produção de filme acontece. Na tela para vocês mais um textinho. Ó. As we could see. Filmmaking has many elements to be considered and planned. Então, como vocês puderam ver aí, a arte de fazer cinema tem elementos que precisam ser considerados, parecido com o português, e planejados. For that reason, por essa razão, the development of a film requires lots of preparation. Então, o desenvolvimento de um filme ele requer muita preparação, planning, planejamento, and organization, e organização. In the chart below, you find four key stages in the production of a film. No quadro que vai aparecer, vocês vão encontrar aí quatro estágios-chave na produção de um filme. Number them. Vocês vão numerá-los de acordo com a ordem de execução, in the correct order of execution. Legal? Então agora a gente vai mostrar um quadrinho para vocês com esses quatro estágios. E vamos lá, aprendendo vocabulário com relação. Ao cinema, que é o objetivo da aula de hoje, né? Acquire vocabulary uh, about the movie industry. Ok? Na tela para vocês, os quatro estágios estão ali. Momento de leitura de vocês. Não vamos traduzir agora. Quando a gente voltar, a gente fala. Ok? One minute, go there, have fun. Se divirtam aí nesse momento. Olha, João, várias pessoas aqui respondendo que a sequência seria 4, 2, 1, 3. A Maria Luísa, a Pro Maria Luísa, a Pro Márcia. Very nice. Porque okay. A gente tem aqui alguns alunos também, o Rian, a Amanda. 4, 2, 1, 3, dando essa mesma sequência. Perfect, that's it. Está na tela para vocês a resposta e agora a gente vai para a leitura. Vamos lá, ó. Vamos começar pela número 1, um, né, que é development. Então, o desenvolvimento. It is the moment when the ideas come to life. É o momento aí em que as ideias vêm para a vida, né? Se tornam vivas. When the screenwriter, quando o escritor or and the director or director. A gente falou sobre essa pronúncia na aula passada, as duas estão ok. Então, quando o escritor ou o diretor write the script, ele escreve aí o script. The story can also be adapted from an already existing script or book. A história também pode ser adaptada de algo que já existe, por exemplo, um outro script ou um livro. Ok. Então, development, primeira fase. Segunda fase, pre-production. Na pré-produção. It is the moment when the cast is chosen, é o momento em que the cast, essa palavra é bem interessante, né? The cast é o grupo de atores, is atrizes. O elenco. O elenco, very nice. Thank you, Fernanda. You're Algumas welcome. palavras fogem <laughs> na hora de traduzir. Ok, so the cast, elenco, então, os atores e as atrizes são escolhidas. The set and shooting locations define, então, o cenário e os locais de filmagem definidos. And the makeup and costumes design a maquiagem e o figurino aí são desenhados. And everything else needed before the camera start rolling. E tudo mais que é necessário antes das, com das câmeras começarem a rolar. Start rolling. Okay. Number two, tá aí. Number three, production. Production. It is the moment to turn on the cameras and start shooting all the scenes. É o momento então de ligar, turn on the cameras and start shooting, começar a filmar as cenas. And of course, we have the post-production. Né? Então, se a gente seguisse aqui pre-production, post-production, já dava para ter uma ordem aí. Né? It is the moment to review all the footage. É o momento de revisar toda a filmagem. When the director and editor assemble all the scenes and put them in the best order, quando o diretor e o editor colocam todas as cenas aí na melhor ordem. And the music and visual effects, então os efeitos visuais, visual effects, are also added during this moment. A música e os efeitos visuais são adicionados neste momento também. Ok? Tranquilo. Então, terminamos aí, falamos um pouquinho de development, production, post-production e assim por diante. Alguma dúvida subindo aí no chat, Fer? Não, tudo okay. nada. Tudo tranquilo. Tranquilo. Belezinha. Então, terminamos aqui o que a gente tinha que falar com relação ao vocabulário. Vamos dar uma olhada no que vocês podem fazer agora, depois, com tudo isso que a gente mostrou aqui sobre moviemaking. Tá? Então, ó. Follow the key stages we studied and start the production of your short film. Você vai usar tudo isso que a gente aprendeu agora para começar a produção do seu curta-metragem, seu short film. Form groups and analyze the subjects we have studied this semester and choose one. Você vai formar grupos aí para analisar todos os assuntos que a gente estudou durante este semestre e escolher um. Ou escolhe aquele que você quiser também. Não precisa ser só aquilo que a gente estudou, não. Se você está afim de falar de outra coisa, manda ver. Think of the approach. Pensem aí na abordagem. Story and objective of your short film. A história e o objetivo do seu curta, do seu filme curto aí. Choose someone to be the screenwriter. Escolha alguém para ser aí o escritor. Other members of the group can contribute, of course. Então os outros membros aí do grupo também podem contribuir. Establish the roles. Estabeleça aí os papéis de cada um. Quem vai ser o director or director? The cameraman or camera woman? Actors, actresses, né? os atores, as atrizes. Makeup up artist, quem vai cuidar da maquiagem. Costume designer, quem vai desenhar aí o nosso figurino. E o set designer, quem vai cuidar do cenário. Start pre-production, então começa aí a pré-produção. You can use your school as scenery, pode usar a escola como cenário. Your smartphone as a camera, o seu telefone aí como uma câmera. And your clothes as costume, as suas roupas como aí o costume, né? o seu figurino. Use a computer program to, or app to edit your scenes. Use um computador ou um aplicativo para editar as suas cenas. And share your short film with your classmates. Compartilhe aí com os classmates. E é claro, pode compartilhar com a gente também, né? Eu no CMSP, English CMSP, compartilha que daí a gente consegue ter acesso aos seus filmes. Belezinha? Então, Fê, as habilidades estão aqui. Para eles, EM13 e LGG301. Professores, tirem um print aí desta tela. E é lógico que a gente identificou também a situação de diferentes tempos verbais. Belezinha? A gente vai falar um pouco agora do itinerário formativo para vocês. Vocês já devem ter ouvido bastante falar disso, né, Fê? A gente está trabalhando aí. Então, de 15 Sim, a 9 de julho, manifeste seu interesse. Entre lá na sede... Todo mundo sabe entrar na sede lá com o seu RG, também a sua senha que você tem. E vai responder um questionáriozinho, não é isso, Fê? Isso mesmo. São dez perguntas eu tenho que escolher seis, né? É, na realidade são dez itinerários. Dez né? itinerários. E eles legal. vão escolher dos 10, eles têm que escolher seis, no mínimo seis. Perfeito. Então escolham lá. Por em ordem, ordem de, de gosto, né? De preferência, que, né? Você uhum, gosta mais de matemática? Vai lá, puxa um que tem mais matemática. Tudo bem? Não se esqueçam de fazer. Isso aí, bem importante. Então, 15 de julho até 9 de julho, a gente tem. 15 de junho até 9 de julho a gente tem mais duas semanas. Belezinha? Então, na aula de hoje aí nós vimos um pouquinho de uh, favorite kinds of movies, vimos vocabulário e também o processo de criar um filme. Não se esqueçam de avaliar a nossa aula que o Code está aí. Fernanda, thank you very much for having, for being here today por estar aqui hoje. And see you around. Espero te ver mais vezes. Thank you very much for invited me. Okay. É, aqui no chat, alguns professores falando que a sua aula foi muito boa, né, que you. gostaram muito da, da aula de hoje, da, que a produção de um vídeo alguma coisa vai ser bem bacana. Very good. <laughs> Thank you, everybody. Bye-bye. <laughs> see you. Bye-bye.